Atenção, Belo Horizonte, ó, começa. Outra boa notícia que eu quero falar para vocês. Belo Horizonte começa a vacinar pessoas com 66 anos completos até dia 30 de abril. E eu converso agora novamente com o repórter Iago Rocha, que nos traz essa boa notícia, que inclusive eu sei que tem mais boas notícias aí na sua informação, né, Iago? Isso mesmo, Pablo. A vacinação dos idosos de 66 anos já está acontecendo. Ela teve início às 7h30 da manhã e vai até 4h30 da tarde. Então fica aí o alerta, quem tiver aí um idoso, leve para vacinar. Os postos foram até ampliados, viu, Pablo, para essa vacinação. E para saber aí quais são os endereços, basta acessar pbh.gov.br. O site vai, daqui a pouco, deve aparecer aí na tela para facilitar aí para os telespectadores. E já amanhã, aí ó, tira uma fotinha para guardar. E já amanhã, Pablo, Belo Horizonte vai começar a vacinar os idosos de 65 anos e os profissionais de saúde com mais de 50 anos. Então, palmas também, Thiago, com esse processo aí avançando da vacinação. Tá aí as palmas. E para tomar a vacina, preciso levar um documento de identidade, CPF e comprovante de endereço, Pablo. Tá certo, Iago. Obrigado pelas boas notícias. É isso aí, temos que celebrar essas boas notícias, que aos poucos vai melhorando ainda mais o nosso dia a dia, né?